Opa, ao vivo para você com mais notícias e informações aqui de Santo Antônio da Palatina, do Norte Pioneiro, Brasil e Mundo. O que é destaque, eu trago para você agora aqui no nosso programa NPTV Notícias. Muito obrigado pela sua audiência. Produção, como é que tá as coisas? Tá tudo certo aí? Então tá bom. Para você que nos acompanha aqui no nosso programa, pera aí só um minutinho, vamos fazer um ajuste aqui, que já vai ficar sincronizado a minha voz aqui. Pera só um minutinho. Vê se tá 30 FPS, produção, lá também. Se não tiver, é só mudar e ele voltar ao normal. Ele ajusta. Muda lá, fazendo um favor. Bora lá. Muda pra 30. Já tá no 30? Então muda o 59. Daí ele vai zerar. Isso, depois 59. Aí, pera aí. Agora é isso. Agora muda pro 30 e vai lá no áudio lá ajustar. Aí, agora sim. Creio eu. Veja aí, está testando aqui a sequência de notícias do programa NPTV Notícias. Como é que ficou? Ficou certo agora, produção? Beleza? Então vamos lá, então. Olha só, para você que nos acompanha, sempre abrindo o nosso programa com Peixe Frito do Jacaré. Na tela para você aí que acompanha o nosso programa. Antes de trazer para você a sequência de notícias da nossa região, o que chamou a atenção, Peixe Frito do Jacaré 1 e 2 para você, tá? Rua 13 de Maio 473, esquina com a Tiradentes, no centro. E também José Bonifácio 156, esquina com a Rui Barbosa, em frente aqui Antenas Sky. Faça o pedido pelo 439-9964-2133. Porções deliciosas e a cervejinha mais gelada é lá, no Peixe Frito do Jacaré. Ó, pra você que tá nos acompanhando, programa bem compacto hoje, pra não tomar muito seu tempo, tá ok? Pra você que tá nos acompanhando, olha só, painel da Covid-19 em Santo Antônio da Palatina. Mais um óbito, infelizmente. 33ª morte na tela pra você que está nos acompanhando. Casos ativos em Santo Antônio da Palatina, 103, em investigação. Olha o salto que deu em investigação, gente. 226 pessoas aguardando resultados, recuperados 1.197 desde o início da pandemia. E óbitos, tivemos um na segunda, depois um na terça, para você que está nos acompanhando, tá bom? Vacinômetro à esquerda do seu painel, para você que está nos acompanhando. Sintomas de prevenção que eu falo todo dia para você. Coriza, febre, tosse, dor de garganta. Reuniu dois sintomas ao mesmo tempo? Está sentindo tosse e febre? Ou coriza e dor de garganta? Procure atendimento médico, gente. E a prevenção ainda é o melhor remédio, viu? Use máscara, lave as mãos, respeite o distanciamento social. Fique em casa, saia somente quando for preciso e não aperte a mão de todo mundo, tá ok? Painel Covid-19 para você em Santo Antônio da Palatina, tá? E ainda no tema, dá uma olhada aqui. Várias cidades decretando lockdown, não é verdade? Várias cidades decretando lockdown. Você tem acompanhado pelos principais portais de notícias, telejornais. E dessa vez, ó, Matinhos, tá? Para você que nos acompanha, anuncia lockdown para conter avanço da Covid-19. Os detalhes você acompanha agora na tela. Matinhos será a primeira cidade no Paraná a entrar em lockdown. A medida mais rígida no enfrentamento à Covid-19 foi definida durante reunião do prefeito Zé da Eclair com a Secretaria Municipal de Saúde, na manhã desta quarta-feira, dia 24, por conta do forte avanço da doença na região. A informação havia sido divulgada pela TVCI e foi confirmada pelo Paraná Portal. As autoridades decidiram que todos os serviços não essenciais devem suspender as atividades a partir desta quarta-feira, dia 25. O decreto, que valerá por 2 semanas, deve ser publicado até o fim da tarde. Com o lockdown, será proibida a circulação de pessoas na orla e também na Praia de Matinhos. Também serão montadas barreiras sanitárias na entrada da cidade. Apenas farmácias, igrejas com 50% da capacidade total, panificadoras, postos de combustível, serviços de saúde pública e privada e supermercados poderão seguir funcionando. As ações de fiscalização e orientação da população serão feitas pela Guarda Municipal e Polícia Militar. Não tem mais o que fazer. Estamos em um desespero muito grande. As medidas serão bem severas. Vejo que tem pessoas que não conseguem se conscientizar que a vida vale mais que dinheiro. As pessoas que não concordam não gostam da própria vida. Não vamos permitir que as pessoas andem na praia e no calçadão. Só saia de casa se realmente for necessário, afirma o prefeito Zé da Eclair. Quem quiser sair, que saia, mas para entrar em Matinhos vai ter que ter uma desculpa bem convincente. Não é época de passeio, brincadeira e vir na praia curtir.
Vamos ficar em casa por 2 semanas. Completou. Matinhos praticamente dobrou o número de casos de coronavírus em 2021. Até o dia 31 de dezembro, eram 894 casos e 27 mortes. Já neste ano, o município já contabilizou mais 600 infectados e 9 óbitos, totalizando 1.554 ocorrências e 36 vítimas. Além disso, a prefeitura aponta que os postos de atendimento chegaram a registrar média de 400 consultas diárias. Neste momento, o município conta com 40 pacientes em estado grave. O cenário comprova que o litoral do Paraná vive o pior momento da pandemia. De acordo com o portal da transparência do governo estadual, não há mais nenhuma vaga de UTI nas praias paranaenses. O Hospital Regional do Litoral, em Paranaguá, que atende toda a região, está com os 25 leitos ocupados. Mais cedo, o secretário estadual da Saúde, Beto Preto, afirmou que a busca por leitos de Covid-19 aumentou 700% nos últimos 13 dias no Paraná. A ANLIPA, Associação dos Municípios do Litoral, já solicita a abertura de mais leitos na região. Matinhos será a primeira cidade no Paraná a entrar em lockdown. A medida mais rígida no enfrentamento à Covid-19 foi definida durante reunião do prefeito Zé da Eclair com a Secretaria Municipal de Saúde, na manhã desta quarta-feira, dia 24, por conta do forte avanço da doença na região. A informação havia sido... Para você que nos acompanha aqui no nosso programa NPTV Notícias, temos acompanhado através dos telejornais a dificuldade que alguns países têm para comprar a vacina, não é verdade? E olha só essa notícia para você. Senado aprova projeto que facilita compra de vacinas contra a Covid-19. Benfeitorias, melhorias para a população. Os detalhes para você na tela. O Senado aprovou hoje um projeto de lei que facilita a compra de vacinas contra a Covid-19 pela iniciativa privada. De acordo com o texto, as empresas devem doar ao SUS todas as vacinas que adquirirem, enquanto não terminar a imunização dos grupos prioritários previstos no Plano Nacional de Imunização, do Ministério da Saúde. O projeto de lei prevê que, após a imunização desses grupos, as empresas têm como obrigação doar ao SUS pelo menos 50% das doses que comprarem. Elas podem ficar com os 50% restantes, porém, esses imunizantes devem ser administrados de forma gratuita. Não pode haver comercialização. O projeto de lei agora vai para a votação na Câmara dos Deputados. Poderão ser compradas aquelas vacinas que têm autorização temporária para uso emergencial ou registro sanitário concedido pela Anvisa. Quando for concluída a imunização de idosos e de todos os grupos de risco detalhados no Plano Nacional de Imunização, se abre a possibilidade de adquirir na ordem de 50% dos imunizantes, tendo que ter a responsabilidade de disponibilizar outros 50% também para o SUS, disse o senador Randolph Rodrigues da Rede, relator do projeto, antes da sessão no plenário. O texto também permite que estados e municípios assumam a responsabilidade por eventuais efeitos adversos. A vacina da Pfizer, por exemplo, não foi comprada pelo governo federal por uma cláusula que isenta a farmacêutica de responsabilidade em caso de efeitos. O imunizante, entretanto, é o único no Brasil com registro para uso definitivo pela Anvisa e tem eficácia comprovada de 95%. Em dezembro do ano passado, o presidente Jair Bolsonaro ironizou o imunizante da Pfizer. Lá no contrato, está bem claro, nós não nos responsabilizamos por qualquer efeito colateral. Se você virar um jacaré, é problema seu. O governo federal também se queixa da falta de flexibilidade da vacina Janssen, da Johnson & Johnson, administrada em uma só dose. O imunizante tem 66% de eficácia na prevenção de diversas variantes do novo coronavírus.
Para você que nos acompanha aqui no nosso programa NPTV Notícias, muito obrigado pela sua audiência. Atualização para você agora do auxílio emergencial. Atenção, hein? O governo, você está acompanhando as notícias aí, o governo quer aprovar a prorrogação do auxílio emergencial até o dia 15 de março. Tá ok? Atualização para você que está sempre em busca de informações sobre o auxílio, muita gente precisando, inclusive. Você acompanha agora aqui na tela do NPTV Notícias. O líder do governo no Congresso Nacional, Eduardo Gomes, indicou o dia 15 de março como prazo limite para apresentações das condições fiscais do novo ciclo do auxílio emergencial serem aprovadas, tanto na Câmara quanto no Senado. O ministro da Economia, Paulo Guedes, declarou durante um evento do Banco BTG Pactual, ocorrido na semana passada, que a previsão do valor das novas parcelas do benefício seja de R$ 250. As camadas protetivas, que eram R$ 600, caíram para R$ 300. Agora podem descer, digamos, para R$ 250, disse o ministro. Ainda sobre isso, o presidente Jair Bolsonaro disse que o benefício pode ser iniciado no próximo mês de março, com duração de pagamentos até junho. Além de aumentar o número de beneficiários do Programa de Distribuição de Renda, o Bolsa Família, e disponibilizar mais recursos para quem já é atendido. No dia 18, o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, participou de uma reunião com outros senadores para analisar a PEC emergencial, com o objetivo de viabilizar um novo auxílio emergencial. A proposta será responsável por definir o corte de gastos. Uma sugestão debatida foi reduzir em até 25% do salário dos servidores públicos e finalizar o piso de investimentos designado para a saúde e educação. Antes da reunião, o líder do governo no Senado, Fernando Bezerra Coelho, falou: "Vamos apresentar a proposta do governo e, sob a liderança do presidente Rodrigo Pacheco, acredito ser possível construir o entendimento para votarmos a PEC emergencial na próxima semana." Segundo os critérios atuais da PEC, os cortes de gastos seriam executados caso a administração pública comprometa 95% da sua receita líquida com financiamento de despesas referentes à máquina pública. A PEC segue em negociação desde o final de 2019 na Comissão de Constituição e Justiça no Senado. Se for aprovada pela comissão, o documento ainda será analisado no Senado e na Câmara. Agora para você aqui na tela do nosso programa NPTV Notícias, um recado muito especial para você da Megatron Tecnologia. Paulo, é com você, meu querido. Já está esperando já, o pessoal já está lá já para trazer para você ofertas especiais a partir de agora no NPTV Notícias. Olá, tudo bem? Me chamo Paulo, faço parte da equipe Megatron Tecnologia e hoje estou aqui e quero mostrar alguns produtos que estão em destaque esse mês para você. Vamos começar por esse PC Gamer da XPG. Ele vem com HD SATA 2 TB, ele vem com 16 GB de memória, placa de vídeo de 6 GB DDR6 RX5600XT, ele vem com processador Ryzen 5 5600X e um SSD M2 256 GB. Para você que é gamer, para você que quer um jogo, quer jogar com alta qualidade e desempenho, essa é a máquina, tá? Nós temos alguns acessórios da XPG que nós vendemos também, como esse teclado mecânico, tá? Controle de volume no teclado, tá? Ele tem apoio de punho magnético, tá? Então a gente consegue tirar ele aqui e voltar, tá?
qualidade, conforto. Nós temos o mouse da XPG, nós temos mousepad, tá? Todos os acessórios para você que quer dar um upgrade no seu equipamento gamer é aqui na Megatron. E, gente, a gente está com uma promoção. Você que quer comprar um headset, você adquirindo esse headset da XPG, você ganha na hora uma camiseta e um boné da sua escolha. Isso só aqui na Megatron Tecnologia, tá? Quero mostrar mais um produto para vocês. Vocês que estão retornando às aulas agora, a maioria delas vai ser online. Eu tenho duas opções para vocês aqui, tá? Primeiro eu quero mostrar esse notebook da Acer, tá? Ele é um Aspire A315, ele vem com 8 GB de memória, ele é um Ryzen 3 3250U e 1 TB de HD. Tela de 15 polegadas e meia, tá? Fosca, anti-reflexo, vem com a webcam. Então, para você que está retornando às aulas, quer um equipamento de qualidade, um equipamento que não vai te deixar na mão, nós temos aqui a melhor opção para você. Tenho mais uma opção aqui, para você que está retornando às aulas, que são esses computadores, tá? Nós temos computadores que se encaixem ao que você precisa. Dual Core, i3, i5, Ryzen. Então, o que cabe no seu bolso e o que você desejar de configuração, empenho, nós temos aqui, tá? Gabinetes gamers, gabinete convencional, gabinete menor, gabinete maior. Então, para o que você precisar, nós temos aqui do jeito que você quiser, tá? Se você quiser um orçamento, você quer tirar uma dúvida sobre equipamento, peça, entre em contato conosco pelo telefone 3534-9200. Fale comigo, fale com o Neilson, com a Viviane, o Dair ou Pedro, tá? Nós estamos aqui para te atender da melhor forma e a melhor condição da região é aqui na Megatron Tecnologia, tá? Faça o seu orçamento sem compromisso, venha tomar um café aqui com a gente, conhecer a loja, conhecer o nosso espaço. Estamos à disposição de vocês, tá bom? Como eu faço para ir bem em economia? Opa! Para garantir 10 em economia este ano, vire a chave com o Chevrolet. Onix e Onix Plus com motor turbo, Wi-Fi nativo e Easy Park. Uau! É a oportunidade de ter o sedã com o melhor valor de revenda ou o carro mais vendido do país. Dá para aproveitar online? Claro que dá! Nossos vendedores estão no WhatsApp esperando por você. Não perca tempo e comece o ano virando a chave com o Chevrolet. Você vai numa entrevista de emprego e torce o nariz pro seu currículo? Vire o jogo com a Unopar. Aqui você aprende tudo o que precisa para enfrentar um mundo que não para de mudar. De um jeito inovador e exclusivo. Conte com a maior universidade do Brasil para se tornar um profissional completo. Unopar, para você virar o jogo. 2020, o ano em que tudo parece ter parado, mas na verdade foi um recomeço. Tivemos que reaprender a fazer o que já fazíamos, mas agora de um modo diferente. A internet tornou-se ainda mais essencial. Permitiu que a escola continuasse a levar conhecimento, que o trabalho e a produção não parassem, que as vendas online aumentassem e que o movimento global da informação se tornasse cada dia mais presente e importante, a ponto de nos conduzir às melhores ações. Incrivelmente, mesmo com todas as limitações impostas, a saúde e o bem-estar tornou-se prioridade e passou a fazer parte do dia a dia de mais pessoas. Passamos a entender que cuidar de nós, do corpo e da mente,
é fundamental nesse processo de reaprender. A NIC Network, nos seus 13 anos de existência, trabalha essa sinergia em levar uma internet de qualidade, juntamente com incentivo ao esporte como meio de transformação. Somos parte de onde estamos, por isso, nosso orgulho e compromisso de estar aqui para você. NIC Network. A vida acontece em movimento. Ocorrências policiais para você agora aqui no nosso programa NPTV Notícias. Aqui a partir de agora você vai ficar sabendo o que de mais importante aconteceu no setor policial, porque a bandidagem tá indo para cadeia. Isso aí é inegável. Você pode acompanhar nas operações da Polícia Militar, Polícia Civil, tá? E vamos agora para Siqueira Campos. Dá uma olhada nessa aqui. Ladrão é preso novamente pela Polícia Civil na cidade de Siqueira Campos. Pode colocar na tela aí, por gentileza, produção. Tá aí para você, ó. Preso novamente, esse gostou de ver o sol nascer quadrado, viu, produção? A Polícia Civil de Siqueira Campos agiu rápido e prendeu no início da tarde dessa última quarta-feira, dia 24, o suspeito de invadir uma residência e agredir um idoso de 70 anos na região da Vila Isabel. O crime aconteceu por volta das 6h30 da manhã e a vítima estava dormindo. Após praticar o crime, ele fugiu levando aparelho de TV, relógio e outros pertences, além ainda de dinheiro. Segundo a polícia, os objetos foram recuperados aí, mas o dinheiro não. O investigador Fernando Teixeira disse que o suspeito já tem passagens por crimes como tráfico de drogas e roubo. Há cerca de 2 anos, ele praticou o mesmo crime contra um empresário no centro da cidade e agora novamente voltou a agir. Nós fizemos a parte da polícia que é investigar, prender e encaminhar o caso ao Ministério Público e à Justiça, informou aí o investigador, tá? Mas, volta pra cá, produção, como o Brasil é o país onde a pipa empina o menino, é tudo ao contrário, não é verdade? O cara não fica preso, a Polícia Civil, Polícia Militar enxuga gelo e a Justiça solta. Continuando aqui no nosso NPTV Notícias, no bloco de notícias policiais para você, Polícia Militar encontra 11 pés de maconha na cidade de Conselheiro Mairinho, que a plantação na região tá crescendo, viu? Mas a Polícia Militar já sente o cheiro de longe já e consegue pegar os agricultores aqui, ó, para você ver. Coloca na tela aí, por gentileza, produção. O pessoal vai receber os detalhes em tempo real aqui agora no nosso programa NPTV Notícias. A notícia não para, tá? Para você que tá nos acompanhando aqui. Olha só, o fato aconteceu lá na Avenida Francisco Alves de Almeida, lá na Vila São Pedro, tá? De acordo com a solicitação anônima, informando que uma pessoa estava praticando comércio de drogas, inclusive cultivando pés de maconha no terreno ao lado da sua residência, os policiais se deslocaram até o local onde conseguiram localizar 11 pés de cannabis sativa, a mais famosa maconha. O autor não foi localizado, viu? Deu sorte, viu? Não foi localizado e a Polícia Militar realizou a apreensão e encaminhou até o batalhão aí para as devidas providências, tá ok?
Tem mais notícia pra você, inclusive pra você que nos acompanha. Dá uma olhada aqui agora, de novo, agora na cidade de Ribeirão do Pinhal. Rapaz do céu. E esses pés aqui já tava grande já, hein? Polícia Militar encontra 10 pés de maconha em Ribeirão do Pinhal. É, ao contrário da de Conselheiro Mairink, que o cara não foi encontrado, essa aqui foi encontrado 2 ainda. Um conseguiu dar pinote na Polícia Militar, mas um foi preso. Pode colocar na tela, por gentileza, produção. Vamos passar as informações aí para o nosso público que está acompanhando as notícias em tempo real aqui no programa NPTV Notícias. Olha só, lá na rua Paraná, em Ribeirão do Pinhal, a equipe da Polícia Militar recebeu informação de que nos fundos de uma casa nessa rua, um cara suspeito estava com uma plantação de maconha e que ele estava traficando drogas. Diante da informação, os policiais iniciaram um patrulhamento nas proximidades da residência para verificar. Em ato contínuo, foi avistado no quintal um rapazinho lá de 21 anos que, em seu desfavor ainda, constava um mandado de prisão pelo crime de homicídio. E olha só, e também a pessoa citada na denúncia, olha só, tentou ainda, a hora que ele chegou lá, impedir a prisão desse rapaz, desse assassino aí, né, que tá com crime de homicídio nas costas. Diante a diligência nos fundos da casa, a equipe encontrou em outro terreno baldio uma plantação de maconha, gente. Encontrou a referida, a citada na denúncia, 10 plantas de pé de maconha. Ao perceber que a equipe encontrou os pezinhos lá, o cara, ó, saiu correndo no sentido ignorado e acabou não sendo encontrado. O outro, que estava lá de 21 anos, foi encontrado e foi encaminhado até a delegacia da cidade de Ribeirão do Pinhal para tomar aquele café com o delegado, tá? Tá aí para você mais uma ocorrência policial diretamente da cidade de Ribeirão do Pinhal para você. E as ocorrências não param, viu? Tem mais notícia, viu? Agora, em Santo Antônio da Platina, tá? A Polícia Militar apreende 2 motos aqui na nossa cidade. Os detalhes você vai entender agora. Como que foi apreendido, Danilo? Agora na tela pra você aí, ó. Pode colocar as imagens, por gentileza, produção. Pra você que nos acompanha, a Polícia Militar, com a Operação Vida, tem incisivamente pegado muito motoqueiro também aí, que tá, às vezes tá com escapamento irregular, tá empinando, tá fazendo manobra, tá? E dessa vez, pra você que nos acompanha, olha só, atenção. Na última terça-feira, a Polícia Militar atendeu 2 ocorrências de infração de trânsito. Na primeira foi visualizada uma Honda CB300 de cor preta e uma Honda XRE 300 de cor verde, onde empreenderam fuga em alta velocidade e desobedeceram aí a ordem de abordagem dos policiais. Foram realizadas diversas infrações de trânsito, colocando em perigo pedestres e veículos por onde passaram, sendo optado por abordar a Honda XRE 300, essa que está passando no seu vídeo, devido o condutor aí portar uma mochila nas costas, o qual foi abordado na rua Munhoz da Rocha, sendo encontrado na mochila vestígios de entorpecentes e uma balança de precisão. O mesmo, atenção, 21 anos, recebeu voz de prisão por direção perigosa e a motocicleta foi apreendida. Já na segunda ocorrência, na outra moto que você está vendo aí, na Avenida Oliveira Mota, uma equipe da Rotan, em patrulhamento, avistou o rapaz realizando malabarismos com uma motocicleta CG-160 FAN. Realizada a abordagem, nada de ilícito foi encontrado com ele. 22 anos, porém, a motocicleta estava, atenção, com escapamento inoperante e pneu em mau estado de conservação, sendo, portanto, apreendida. 2 motos apreendidas, então, para você que nos acompanha, em situações irregular, para você que está nos acompanhando, beleza? Na primeira da XRE 300 aí, foi localizado aí, na verdade, vestígios aí de possível tráfico de drogas para você que nos acompanha. E as ocorrências policiais você sempre acompanha aqui no nosso programa NPTV Notícias. E ó, olha só, bloco para você. Vamos encerrar o programa aqui agora, o programa um pouquinho mais compacto agora, que eu tô com um compromisso agendado para as 14 horas. Prepara pra gente aí a Uricar, por gentileza, produção, porque o Roger, diretamente da Uricar Norte Chevrolet em Santo Antônio da Platina, tem um recado muito especial para você que quer adquirir o seu carro 0 km. Ele vai falar inclusive do Onix Prime. É top, é top. Para você que nos acompanha, Roger, é com você, meu querido. Já vou inclusive encerrar o programa, produção, e nos encontramos na edição de sexta-feira a partir das 11 da manhã com o programa NPTV Notícias. Muito obrigado a todos. Roger, é com você, meu querido. Já encerra o programa aí, tá bom? Grande abraço pra toda a equipe Uricar Norte em Santo Antônio da Platina. É Chevrolet na tela do NPTV Notícias. Valeu, pessoal. Roger, é com você. Fala, pessoal, sou o Roger, gerente de vendas da Uricar Chevrolet de Santo Antônio da Platina, e venho aqui neste final de mês trazer para vocês condições imperdíveis para vocês adquirirem
o carro mais vendido do Brasil. Estamos falando do Chevrolet Onix, motorização turbo 1.0 de 116 cavalos. Esse carro está com condições imperdíveis para o finalzinho desse mês de fevereiro e para o comecinho desde março. Você já pensou em ter seu carro zero quilômetro e só começar a pagar daqui 12 meses? É isso aí. Só a Chevrolet, a marca que é campeã, que gosta de fazer condições imperdíveis para seus clientes, que consegue proporcionar isso para você. Então você compra hoje o seu Chevrolet Onix Premier e só começa a pagar daqui 12 meses. E isso mesmo, em 2022 a primeira parcela, entrada e as demais parcelas começando a pagar em 2022. E não para por aí. Esse carro temos condições também com entrada e taxa zero em 24 meses ou avaliação supervalorização no seu seminovo. Então não perca essas condições. Aqui na Uricar Chevrolet você vai encontrar estes veículos à pronta entrega, pessoal. A Uricar Chevrolet está localizada na rodovia BR-153, quilômetro 43, próximo ao posto Platina. Nosso telefone de contato é o 3534-9999. Acesse o nosso site www.uricarchevrolet.com.br. Atenção Vila 7 e imediações. Você sabia que a Quitanda Horta Viva atende você e sua família com tudo?